Então a canção começa assim. E o Salvador canta comigo, está bem? Jingango, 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 rumpa, jingango, li, guli, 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 wacha, jingango, jingango, agora é para treinar. Ora bem, e agora vamos levar contigo. Ah, só uma coisa. Então é assim. Jinganguli. Jinganguli era o chefe de uma tribo. Quando os guerreiros da tribo diziam... Sim, isto é uma lógica, uma lenda por trás da história. Pronto, é. Pronto. E os guerreiros de Jinganguli, que era o líder da tribo, gritavam... Jinganguli, guli, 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 wacha, Jingangu, Jingangu. E Sheila era um feiticeiro. E os seguidores do feiticeiro gritavam Sheila, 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 Sheila. E aquela parte rumpa, rumpa, rumpa é o motivo de eles estarem a gritar. E o que eles estavam a gritar? Porque o rumpa, rumpa, rumpa era o elefante, estava a invadir a aldeia. E eles Jingango, guli, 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 wacha, Jingango, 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 guli, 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 wacha, Jingango, Jingango, Heila, Heila, Cheila, Heila, Cheila, Cheila, oh, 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 Heila, Heila, Cheila, Heila, Cheila, Cheila, oh, Rumpa, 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 rumpa. Claro que eles não estavam a cantar-se tão suaves, eles estavam felizes que as casas estavam todas a ir abaixo. E agora deixo o resto da peça aqui para o nosso animador de Fogo Conselho, João Mira. Agora é tigre, tigre, vamos lá, tigre. Para nunca mais entrar.